diretora educacional do Colégio Londrinense, Anglo-Londrinense, a nossa querida Ieda. Ieda, a cada formatura uma emoção diferente e uma sensação de que o dever está sendo muito bem cumprido, não é mesmo? É, Júlia, hoje mais uma formatura que estamos realizando, a formatura da educação infantil. E nessa semana realizamos várias formaturas, do ensino fundamental 1, o quinto ano, ensino fundamental 2, nono ano, e ensino médio, terceiro ano. Então tudo isso maravilhoso, porque é um momento de muitas alegrias, de muitas emoções e de um momento muito especial para agradecer. Eu vejo no dia da formatura um momento, uma oportunidade que temos de agradecer a todos. Agradecer aos pais, às famílias que confiaram a nós, os seus filhos, os nossos alunos, para podermos também estar com eles nessa mudança, nessa transformação, neste crescimento. É momento de agradecer aos professores pelo empenho, pela dedicação, pela perseverança em buscar sempre fazer o melhor. Agradecer aos alunos, porque eles abriram o coração, eles deixaram que nós, enquanto escola, pudéssemos participar de sua vida. Uhum. Então hoje é o momento de agradecer também a quem? Aquele que é maior que tudo isso, uhum, que é a Deus, que é só por Ele, para Ele, que fazemos todas as coisas. Então hoje nós nos colocamos diante de Deus, neste momento solene, para de uma forma muito carinhosa, de agradecimento por tantas bênçãos derramadas sobre as vidas dos nossos alunos, que foi um ano maravilhoso, Júlia, de muitas conquistas dos nossos alunos, conquistas diversas nas Olimpíadas, nas feiras, nos vestibulares, e eles venceram. Muitos estão aqui hoje vitoriosos, com aquela sensação muito do desafio realizado e cumprido com vitória. Hoje você está em comemoração, né? Comemoração em dose dupla, já que a sua filha também é formanda. A minha filha também. Uhum. É a última a sair da educação infantil. Foram três que passaram pela educação infantil e essa é a última, a Laura. Tudo bem, Laura? Uhum. Me conta uma coisa, hoje você vai fazer uma encenação? Sim. Gosta do Colégio Londrinense? Sim. O que você mais gosta lá? Da Chácara do Imbaiá. Parabéns para você, que Deus abençoe muito. Muito obrigada. A revolução das notas musicais. Esse é o tema da noite em que nós estaremos abordando aqui de forma majestosa a amizade, Marcinha. É isso aí, Julie. Nesta noite, as nossas crianças de maternal, pré-1 e os formandos do pré-2 vão nos mostrar a magia da música, das notas musicais. Algumas dificuldades ali de entrosamento para contemplar, no final, a alegria da amizade e os desafios que envolvem esse contexto de sermos amigos. Parabéns mais uma vez, que Deus te abençoe sempre mais e mais. Amém a todos nós. Que essa seja uma noite para coroar o trabalho realizado não apenas neste ano letivo, porque muitas crianças chegaram desde o berçário 1, mas coroar todo o trabalho realizado na educação infantil. E para você, família londrinense que nos assiste, seja bem-vindo e venha nos visitar. Tenho certeza que serão bem acolhidos para viver dias especiais e maravilhosos lá no Colégio Londrinense. Carol, Paulo Roberto, Fernanda, essa linda que hoje está se formando. Você vai se apresentar hoje? Vou. Você gosta do colégio? Gosto. Do que você mais gosta lá? As professoras. Ai, que lindo! Estudiosa, Carol? É, ela gosta bastante da escola. O que vocês acham mais importantes, que chamam a atenção de vocês? Proposta pedagógica, formação cristã, tudo isso unido? É, a proposta pedagógica, né? A forma que é conduzido, né, assim, bastante atividade, coisas que sejam para o desenvolvimento, né, mas... Para o
futuro. Para o futuro, isso. E os papais estão gostando bastante? Estamos. Que estamos. Nota dão para o colégio? 10. Então hoje é um momento também de fazer um agradecimento à coordenação, direção, não é isso? Obrigada para a Márcia, a coordenadora, a Karina, que sempre, qualquer coisa que a gente precisava, eles sempre estavam dispostos a ajudar, qualquer problema. Parabéns para vocês, obrigada. Eu gostaria de parabenizar todos os pais, né, e todos os nossos alunos por essa conquista, dessa mudança de ciclo, que eles vão fazer muita falta para nós, mas estamos felizes por essa vitória. A decoração sempre linda, o Colégio Londrinense se esmera, todos os papais, mamães, familiares, sempre me perguntam quem fez a decoração, quem concebeu esse projeto, projeto de iluminação, painéis de LED, tudo de última geração. Estou apresentando para vocês a pessoa que concebe aí todos os projetos do Colégio Londrinense, do Anglo Londrinense, da Unifil. A ideia, na realidade, foi buscar o conceito de less is more, menos é mais. Então, a decoração é menos ostensiva, mas através de recursos eletrônicos, nós buscamos, através do uso de painéis de LED, fazer uma apresentação maravilhosa, uma apresentação alegre, uma apresentação inesquecível para os formandos, e é uma festa, né, para os pais que estão presentes aqui. É tudo um recurso que auxilia na decoração, né, até faz uma soma para esse conceito de less is more. Então, primeiramente, quero agradecer pelo apoio da equipe que nos ajudou bastante, que é a Classe A Eventos, né, na pessoa de Carlinhos Bicas, que incansavelmente nos ajudou, nos colaborou com equipamento de iluminação, todo esse equipamento que está aí. Então, torna uma festa fantástica, maravilhosa e agradável. Hoje, formatura da Rebeca. Rebeca pode mais ser chamada de boneca, princesa, tô certa? Sim. Gostou? Sim. Ai, que delícia! Verdade que você nem conseguia descansar, dormir por conta dessa festa de hoje? Eu não conseguia dormir porque eu tava tão animada, tava até chocada, doidinha. Por quê? Porque eu tava animada, tava toda. E agora você tá mais ainda? Sim. Vestida de bailarina? Sim. O que que você vai estar fazendo lá no palco daqui a pouco? Na verdade, eu vou dançar. O louvar é bom demais. Nossa, louvar é bom demais. Celebrando a amizade? Sim. Ai, celebrando a amizade. Dani, como é que ela cresceu? Como cresceu? Cresceu, Julie. Tá grandona, uma mocinha já, minha companheira. Agora ela puxou a quem? Eu tô vendo que ela fala bastante. Não sou eu, né, Julie? Você me conhece, eu falo pouquinho. Tarciso, qual é o significado do Colégio Londrinense no desenvolvimento da Rebeca? A educação dos nossos filhos, eu creio que ela tem dois aspectos, a educação e a formação. A formação é uma competência dos pais, a educação é uma competência da escola. E esses dois aspectos devem se complementar, né? Ou seja, hoje, momento de extrema alegria, o papai trouxe lencinho para a mamãe também, porque eu acho que nós vamos ter lágrimas aí, hein? Pois é. É mais uma etapa do desenvolvimento, né, dos nossos filhos. A gente fica feliz em ver que as coisas estão indo bem, né? E hoje, para orgulho do Renan e da Cris, nós temos esse rapaz aqui, o Vitor, daqui a pouquinho recebendo o canudo. Oba! Que gostoso, né? Sim. Você gosta do Colégio Londrinense? Sim. O que você mais gosta? Do parquinho. Ai, que delícia! E hoje, o que você vai estar fazendo ali no palco? Cantando, tocando. Igualzinho a quem?
Meu pai. Igualzinho meu pai. Tá vendo só, Júlia? A responsabilidade, a gente vai vendo como o tempo vai passando, na verdade. E a gente vai envelhecendo, na verdade, né, Júlia? Vocês sempre jovens. Eu lembro, na verdade, Júlia, da minha formatura de pré-2, né? Entre o maternal e o pré-2 e ali. A formatura eu lembro, e agora o meu filho. Então é uma coisa, assim, emocionante, né? É muita emoção, é orgulho, é um sentimento, assim, que a gente não sabe nem descrever. É muita alegria mesmo, assim, de ver. E passa tão rápido que a gente não vê nem passar, a Bia tá aí, ó, se formando, já vai pro primeiro ano. Agora, dentro de casa, ele ensaiou também com o papai? Não, ele fala que é segredo. É segredo? Escuta, Vitor, vem cá. Será que pra tia você pode cantar só um trechinho da música? Não. Não. É segredo de estado, certo? Sim. Parabéns, Cris. Obrigada, Julie, obrigada. Parabéns, Renan. Julie, muito obrigado, sucesso sempre, tá?